Bárbara, você tá atrasada. Tem 30 minutos pra chegar no escritório pra reunião começar, você tá despedida. Brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Os sócios minoritários estão precisando de uma resposta. Precisamos começar a reunião. Bárbara, eu não quero saber o que aconteceu nem onde você tá. 5 minutos pra chegar aqui. Fazemos com funcionários atrasados. É, eu mesmo faço. Desculpa o atraso, senhor. Eu estava presa no trânsito e... Você sabe, é difícil. Não, eu não sei. Difícil é ver o meu dinheiro desvaindo por funcionários incompetentes que chegam atrasados. O meu tempo precioso. Você me fez perder tempo. Você está demitida. Fora.